Oi, você sentiu falta do meu Levi diferenciado? Não consigo levar a sério, foi mal. Pior que quanto mais eu olho pra esse titã blindado também, eu acho, tipo, bizarro, tá ligado? Acho que no geral é a melhor skin, quer dizer, a melhor skin é do Levi, né? Não desrespeito meu Levi. Então, eu tava olhando o Twitter e do nada eu vejo lá a Sledgehammer, né, que é a produtora desse jogo, falando que buffou as snipers, ou seja, melhoraram as snipers. Eu fiquei, ué? Como assim? Que milagre é esse? Mas de que adianta melhorar as snipers se dá pra fazer isso? Tipo, mano, eu vou mostrar vou mostrar esse clipe que eu peguei. Sério, tipo, não existe parede, não existe nada. A arminha simplesmente mata com dois tiros. E não é só a bar que tá quebrada. Quase todas as armas desse jogo são muito quebradas e matam muito rápido, que não tem como jogar de sniper de boa aqui, tá ligado? Até onde eu sei, os snipers que eles mexeram foram o nome da minha própria classe, já diz o que ela é. Mexeram no... Mexeram na três linhas também, meu Deus, que nome de classe é esse? E também mexeram na Type. Provavelmente a Type vai ser a qual que eu vou jogar mais, porque foi a qual que mais mexeram. E ela deve estar top, mano. Essa daqui é a única que deve estar top. Tá, vou começar com a Kar, que é a sniper mais lixosa daqui desse COD. Tipo, eu nem quero falar muito. Só deixa eu ver como que ela tá. A que eu tô curioso mesmo pra usar é essa daqui. Essa daqui parece que tá bem top. A Kar de todos os CODs. Só vamos... Meu Deus, fala que eu não tô caindo em server. Putz, mano. Que eu não tô caindo em server de hack ainda, por favor, mano. Putz, sério. Ah, meu Deus do céu. Eu tô banido desse jogo até quando, velho? O que que eu fiz pra ser banido desse jogo? Ai, você não pode jogar um pouquinho bem. E eu digo pouquinho, pouquinho mesmo, porque, pô, só um pouquinho, tá ligado? Pra quem não entendeu, uns tempos atrás eu tinha tomado ban, só que é um tipo de ban meio diferente, sabe? Tipo, é um ban de ser reportado, sabe? De ser suspeito. Aí eles começam a te colocar numa sala em que todo mundo que tá nessa sala são pessoas que foram reportadas, etc. Só que o complicado é que a maioria é realmente hacker, sabe? Então eles juntam as pessoas que jogam mais ou menos bem e são reportadas com o hacker, tá ligado? Só porque eu acerto uns quickscope assim, não quer dizer que eu sou hacker, tá ligado? Sei que tá difícil de provar meu ponto, mas... Tá ligado? Eu tô brincando, tá? Eu não me considero bom assim, né? Não sou desses, né? Beleza. Tipo, olha os caras que eu caio contra. É só os mutantes que tem 100% de precisão em todos os tiros. É, mano, sinceramente, essa Kar continua um lixo. Na moral. Tá, agora eu vou testar a Type com ela já. Essa daqui é a classe. E sim, eu uso 20 balas, porque eu quero pegar aqui em sequência. Então, né, não pode ser só 5. Só que eu acho que eu vou testar ela só com 5 balas, pra mim ver o quão ela tá rápida agora. E na moral, eu vou falar pra vocês, eu tô bem hypado pra jogar. Tá bastante tempo que eu não jogo Vanguard, mano. Nossa, tá. Beleza, beleza. Bom sinal. Dá uma volta aqui. Que é isso, mano? Que é isso que tá acontecendo? Mano, esse joguinho tá muito quebrado, cara. Sempre quebrado, sempre quebrado. Eu nunca vi um jogo pra ficar... Olha isso, o que que tá acontecendo, cara? Tá, só que a sniper tá... Mano, a sniper tá rápida, cara. A sniper tá... Quer dizer, não é rápido igual um COD MW. Não, tá quase. Pô, aí sim, mano. Caraca, pelo menos a Type aqui tá parecendo que tá bem decente agora. Mano, cê é louco, hein? E eu apertar pra gravar que esse carro dos alvos passa, mano. Eu nunca entendi isso na minha vida, sério. Outro! Morreu ainda pela... É, ela com 5 balas tá bem decente, mano. Ó, até pra sair da corrida. Nunca pensei que eu ia ver uma sniper nem tentar puxar rápido aqui no Vanguard. É só elogiar que dá hitmarker, né? Incrível. Beleza, meu jogo tá todo... Mano... Todo torto, velho. Joguinho todo torto, mano. Cara, eu caí numa sala com ping bom, velho. Eu não acredito, mano. Por favor, joguinho. Fala que não é cheio de hack. Fala que eu fui desbanido ao vivo. Nunca te pedi nada, mano. Eu prometo que eu vou parar com as mitadas. Que merda, velho. Para de falar besteira. Cara, essa sniper tá com um feeling legal. Legal. Legalzão. Acho que é o máximo que eu consigo elogiar esse daqui. Legal. Bacana. Pô, só que 5 balas é muito pouco, mano. Tem que ser com 20. Podia ter um pente, tipo, com 7, sabe? Já ia ser o suficiente. Nossa, se foi 6, stunou e morreu. Ah, não, mano. O que que faz com um cara desse, velho? Meu Deus do céu. Tô jogando contra o Ninext, cara. Pelo amor de Deus. Falar em Ninext, do nada ele me seguiu no Twitter. Quase que eu mando a foto do pé pra ele. Ainda bem que eu me segurei, velho. Caraca, mano, o cara me esperando, velho. Ele caiu no bait.
tá top, sniper. Eu ainda tenho que testar outra, né? Beleza. Até a pistolinha mata muito rápido. Não, nem nada. Deixa eu testar um negócio, na moral. Ai, mano, é ridículo, velho. Não precisa saber jogar pra jogar com um bagulho desse. Beleza. Quanto que eu tava de streak? Eu só peguei a minha de zoeira assim uma vez e quase peguei um nuke. Tá, agora eu vou testar a última sniper que eles mexeram, que assim a classe fica perfeitinha. 20 balas e mirando mais rápido do que se tivesse só com 5. Esse sniper aqui tá bem lento ainda, em todos os sentidos, se for comparar com a Type, né? O maluco vindo derrubando a parede. Ele vem, vem de... Meu Deus. Ele vem, mano. Mano, o bagulho tá matando com 2 tiros essa arma, é sério isso? Pra que eu tô carregando se tem 114 balas ainda? 2 tiros. Nossa! Ainda bem que não deu tempo do cara ver aqui o canto, senão já ia de ban de novo. Esse cara tentando derrubar a parede. Então é isso, mano. Espero que vocês tenham curtido o videozinho. Até a próxima, é nóis.